de mandar um abraço hoje para duas irmãs que sempre estão ligadas no Ministério Abrindo a Bíblia. É a Angelita e a Andréia. Receba o nosso carinho, Angelita. Receba o nosso carinho aqui, Andréia. Duas queridas irmãs que falaram comigo, que sempre estão ligadas aqui no Ministério da Palavra. Também para um jovem senhor, que é o Elias, e a sua mãe, Francisca, que também estão sempre ligados aqui, todos os dias, assistindo e todos os dias crescendo na Palavra de Deus. Um abraço, irmã Francisca, ao seu filho também, Elias, e a você que nesse momento está nos assistindo. Não sei aonde você está, você pode estar bem no norte do Brasil, no nordeste, no sudeste, aonde quer que seja. Deus tem uma palavra hoje para o teu e o meu coração. Nós vamos falar hoje sobre momentos quando nós podemos esperar o ataque do nosso inimigo. São momentos importantes, aonde você está chegando perto de Deus, aonde você está crescendo, aonde você está entrando no território dele, sabe? E nós vamos especificamente falar sobre cada etapa. Esse programa, essa mensagem, nós já falamos, já pregamos sobre ela já várias vezes, mas não tem problema. É bom a gente voltar de novo e nós falarmos sobre esta temática que é tão importante para você e para mim também. Eu quero começar hoje, dentro desse assunto, ler uma passagem que está aqui em Efésios capítulo 6 e a última parte desse capítulo, que está aqui, é o versículo, deixa eu colocar meu óculos aqui, é o versículo 10, que diz assim: quanto ao mais, sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Ele está dizendo, quanto ao mais, sede fortalecidos, não por uma luz própria, ou por teu entendimento, ou por informação, ou por coisas que você corre atrás, não. Seja fortalecido pelo poder que há em Deus. O poder de Deus em nós, o poder do Espírito Santo na minha vida e na tua vida, vai fazer você vencer o teu inimigo. Não é na tua lógica, não é na tua inteligência, não é em toda a sabedoria que você tem, mesmo toda a sabedoria da Bíblia, que é importante ter a palavra de Deus. Mas tudo isso, entendimento teológico, entendimento da palavra e muita coisa que você pode achar que é uma bagagem que vai te ajudar, não. É na força de Deus. É na força do Espírito de Deus que nós vencemos todos esses ataques e esses momentos onde você vai esperar mesmo, porque o inimigo virá para te atacar em momentos específicos, que eu vou falar eles aqui. E nesses momentos você tem que lembrar de algo. Eu quero ler de novo esta passagem que diz assim: ei, te fortaleça, fique forte. Mas em quem? No Senhor e na força do poder dele. Força dele, poder dele, Senhor, tudo é ele. Então eu tenho que me conectar em Deus, andar com Deus, orar para Deus, viver para Deus, obedecer Deus na sua palavra. E aí, estando com Deus, estarei apto a lutar contra o meu inimigo. E aqui, nessa passagem, ele diz como você vai fazer isso. Primeiramente, você vai ser fortalecido. Em quem? Em Deus. Ele é que fortalece você para a guerra, para a luta contra o teu inimigo. Fortalecei no Senhor e na força dele, do poder dele. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para poderes ficar firmes contra o quê? As ciladas do diabo. O diabo tem ciladas continuamente. Não é só de vez em quando, não. Ele sempre vai querer que você caia, que você erre, que você murmure, que você reclame, que você venha maldizer, que você venha parar de ler Bíblia, parar de buscar Deus, parar de ir para a igreja. Então o inimigo vai colocar inúmeras ciladas para deter o teu crescimento em Deus espiritual, para deter você. Então ele está falando aqui, se revista
forte e revestido poder de Deus, da força dele. Porque a nossa luta não é contra nosso cunhado, cunhada, mãe, pai, sogra, genro, nora, parente, né? O meu irmão, né, de carne, contra o meu avô, minha avó, meu pai, minha mãe. Não. Contra aquela pessoa com quem eu trabalho, contra aquela pessoa com quem eu estou no ministério junto comigo, não é contra essas pessoas, mas é contra os principados e potestades, contra dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. E aí ele fala de novo: portanto, tomai a armadura de Deus, para que você possa resistir no dia mal, e depois de ter desvencido tudo, permanecer inabaláveis, estando firmes. Eu não vou entrar nessa passagem toda, porque não é nela que eu vou pregar hoje, tá bom? Mas é só para te dizer que nós temos que estar firmes em quem? Em Deus. Em qual força? Na força que vem dele. O inimigo é maior do que você e do que eu. Na minha força, eu não vou vencê-lo. Eu vou vencer o meu inimigo no poder de Deus que há em mim. E hoje nós vamos falar especificamente, eu quero falar sobre 5 momentos na tua vida aonde você pode esperar com certeza um ataque e um contra-ataque do teu inimigo. O primeiro momento que ele vem te atacar é quando você estamos crescendo espiritualmente. Quando você e eu estamos crescendo no conhecimento de Deus, no conhecimento da vontade de Deus. E qual momento é esse? É o momento onde você está se aprofundando na leitura da Bíblia, onde você está dizendo: eu preciso ler mais, conhecer Deus mais. Então, cada momento que você mergulha na palavra para conhecer o plano de Deus e se chegar perto de Deus, pode crer, o inimigo vai se levantar também. Então, cada momento que nós estamos crescendo, seja no momento de leitura da Bíblia, seja no momento de oração. Tem momentos que você é levado a orar mais, porque você sente aquela fome, você sente aquela urgência, e você começa a interceder, entra num projeto da tua igreja, não é? Tem projetos de orações tremendos. Agora, ultimamente, aqui na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, especificamente em uma congregação, um projeto de Deus, e você fala: não, eu vou agora começar a orar, a interceder, vou começar a buscar mais Deus. Pode crer, é muito tremendo, e você vai conseguir, e você vai vencer. Contudo, o inimigo vai te combater, ele vai se levantar, mas não se intimide. É um bom sinal. É um sinal de que o teu chegar perto de Deus é algo sério, está incomodando o teu inimigo. Então você vai ter ataques do inimigo na tua vida espiritual cada momento que você esteja crescendo em Jesus, através da leitura da Bíblia, através da oração, através da adoração, através da tua presença na igreja, fidelidade na casa do Senhor. O inimigo não gosta de crente fiel na igreja. Crente que está ali buscando Deus, está ali louvando a Deus, está ali recebendo de Deus, está em comunhão. Ele não quer você em comunhão. Sabe como que o inimigo quer você? Isolado, no teu canto, no teu quarto, na tua casa. Ele quer te isolar para você ficar mais fraco, mais vulnerável. Porque só você fica assim mesmo, mais vulnerável. Então, o que que o teu inimigo quer? Que você não vá para a igreja. Se você está parando de ir para a igreja, querido, nesse momento, eu talvez esteja falando com alguém, eu não, o Espírito Santo está falando com alguém aí, que já está dando um tempo de Deus. Ah, sabe uma coisa? Aquele irmão me olha assim, o pastor fala assim, eu não gosto assim, assado, vou parar de congregar. Pois é para você hoje essa palavra. Você é um forte candidato, sabia? Para o inimigo colocar as ideias dele na tua cabeça. É, porque você está isolado, está ali querendo nem saber das coisas de Deus. E quanto mais você isola, mais o inimigo consegue colocar os planos dele, as ideias dele, e você fica muito mais vulnerável. No isolamento haverá
vulnerabilidade. E quem sabe você é essa pessoa hoje. Então você que está aí afastado da igreja, você está num lugar perigoso. Volta para a casa do Senhor, volta para congregar. E quando você voltar para congregar e estar na casa do Senhor, não pense que você vai ficar agora estou aqui na igreja, nenhum mal vai me suceder, nada vai acontecer de mal, porque eu estou aqui na casa do Senhor. Pois é, te prepara, porque o inimigo se incomoda com pessoas que crescem no conhecimento de Deus, crescem em vida plena com Deus. Perdão, crescem numa vida mais profunda em Jesus. Todo momento que você vai para um acampamento, um encontro com Deus, um momento de intimidade com Deus, pode esperar a retaliação. Ela virá. Mas não fique intimidado, não, porque é um bom sinal. É um sinal que você está crescendo. Satanás só ataca quem está na presença de Deus. Se você está recebendo hoje o ataque do seu inimigo, é porque a tua vida está buscando Deus, está na presença de Deus. Então, isso aqui já é o primeiro de 5 pontos. Quando é que você pode, então, podemos esperar ataques do inimigo na nossa vida? Quando nós estamos crescendo em Jesus, crescendo espiritualmente, na fidelidade na casa do Senhor, na fidelidade na obra do Senhor, chegando mais perto de Deus, maior nível, maior grau de adoração, de leitura da palavra, de conhecimento de Deus. Isso é muito bom, mas também pode crer, o inimigo vai ficar furioso. Amém? Então, por isso, hoje é bom essa palavra de alerta. Se você hoje está sentindo que o inimigo vem te opondo, é bom porque ele está opondo, porque ele está vendo que você está crescendo, que você está dando fruto, que você está chegando perto de Deus. É normal. Amém? Então, não fique assustado, não fique aí, sabe, achando, o que está acontecendo com a minha vida? Não, é porque você está chegando mais perto de Deus. É um bom indicativo. Amém? O segundo momento, quando podemos, então, esperar os ataques do nosso inimigo, a retaliação dele, é quando nós estamos invadindo o território do inimigo. O que que faz um crente invadir o território do inimigo? Quando ele evangeliza. Quando ele sai do seu lugarzinho e vai para a casa de um vizinho, fala de Jesus, aonde ele estiver, num comércio, numa loja, num estudo, no trabalho, ele começa a compartilhar a sua fé. Evangelismo, evangelização, células. O inimigo não suporta um grupo de mulheres se juntando numa casa, semanalmente, pregando o evangelho. Ele vai ter um contra-ataque contra você, porque você está invadindo o território dele, buscando aquelas vidas que ele tem domínio sobre elas. Cada momento que você evangeliza, que você tem essa célula, que você trabalha na igreja com cura, com libertação, dando aula na escola dominical, fazendo a obra de Deus, louvando, estando ativo na igreja, evangelizando, buscando vidas. Essas vidas que você está buscando, o inimigo quer elas, ele quer prisioná-las, ele quer acabar com elas, arruiná-las, matá-las e destruí-las. Ele não quer você indo lá na unção de Deus, no poder de Deus, tirando elas ali do domínio dele. Então, quando você faz isso, quando você evangeliza, quando você está em célula, quando você está trabalhando para Deus, num departamento da tua igreja, sabe, sendo útil para Deus, o inimigo se levanta. Porque você está invadindo o território dele. Aquelas vidas ele quer e você está lá com o poder de Deus tirando aquelas vidas dali. Aquelas pessoas que estão no domínio, sabe, estão ali nos vícios das drogas, estão nos vícios da prostituição, estão amarrados. E você entra com a luz de Cristo. Essa luz na tua vida incomoda o teu inimigo. Então espere nesses momentos ataque. E não ache nada surpreendente. Ah, meu Deus, eu comecei uma célula em casa, agora está acontecendo esse problema. Espere, é um contra-ataque. Mas sempre lembre de algo. Maior é Deus que está com você e em você do que esse que está te contra-atacando.
Amém? Deus é maior. E prossiga, continue. Continue evangelizando, continue falando de Jesus, continue na tua célula, continue no evangelismo, continue. Essa agora, semana passada, eu não fui, mas eu acompanhei pela rede social o tremendo trabalho dos irmãos, pastores, obreiros aqui de Manaus, em Parintins. Eles invadiram ali o território do inimigo. Né? Naquele momento, que eu vou dizer, profano, adorando um boi. Estavam ali levando o Evangelho de Cristo Jesus. Estavam invadindo um território do maligno. Que o Senhor abençoe essa equipe. Eu sei que tem abençoado gente que estava ali, sabe, dormindo em lugares, às vezes assim, sabe, não tão confortáveis. E numa viagem, talvez, que não seja tão confortável. Mas estavam ali fazendo a obra de Deus. E Deus há de recompensá-los. Sabe por quê? Porque estava entrando no território do inimigo. Quando você vai fazer missões, um trabalho que frutifica, por exemplo, você sai não somente para fazer uma missão na África, na Ásia, é uma missão aí no teu bairro, onde você está evangelizando, ajudando, sabe, falando de Jesus, o inimigo se incomoda. Porque você está entrando e invadindo o território dele. Cada momento de missão, de evangelismo, de buscar vidas, de qualquer maneira que for, você estará invadindo o território do maligno. E ele quer que você sinta que não vale a pena. É, ele quer que você pense, não, todo esse trabalho, toda essa luta não vale a pena. Vale a pena sim, porque Satanás trabalha com intimidação. Deus não intimida ninguém. O Espírito Santo não intimida ninguém, mas o inimigo intimida. Ele ama intimidar as pessoas, fazer você sentir com medo, assustado. Nossa, o que aconteceu? Que retaliação é essa? Continue. É um bom sinal. É um sinal do que aquilo que você está fazendo na força do Senhor está tendo resultado no mundo espiritual. Então, continue. E aqui ele trabalha assim com intimidação, quer te intimidar, para você parar. Vai vir uma enfermidade, vai vir um problema com o filho, vai vir um problema no carro, no emprego, na saúde. Ele vai querer de qualquer maneira fazer você parar, estacionar, não cumprir o teu propósito, isolar você. Você que está desviado fora da igreja, você está cumprindo o propósito do diabo, sabia? É, você que está aí parando de ir para a igreja, é exatamente o que o inimigo quer que você faça. Ele está lá batendo palma, consegui tirar ele da igreja. Você quer cumprir os planos e os desígnios do teu inimigo? Ou você quer cumprir o plano de Deus? Então volte para a casa do Senhor. E aí o inimigo vai trabalhar te intimidando, fazendo você pensar que não vale a pena, é muito difícil. Sabe, será que vale a pena? Vale a pena sim. Sabe, Jesus, se tivesse morrido por uma vida só, com certeza, teria valido a pena. Então hoje você que está nesse momento, talvez chorando e falando, poxa, tanto ataque, é que você está invadindo o território do teu inimigo. E nesse momento você pode, como diz o nosso tema aqui, momentos quando você pode esperar um ataque espiritual. O terceiro momento que você pode esperar um ataque espiritual é quando você e eu estamos expondo o inimigo, dizendo quem ele realmente é. Abrindo os olhos. Na realidade, ninguém abre o olho de ninguém, mas é o Espírito Santo que tira as vendas, que tira aquele véu dos olhos. Porque a Bíblia fala em 1 Coríntios, capítulo 4, versículo 4, que o Deus deste século tem cegado o entendimento dos homens, para que eles não vejam o esplendor, o poder do Evangelho de Cristo Jesus. Estão cegos. Então, cada momento que você dá para expor o teu inimigo e dizer que é ele que está causando isso, quem ele é, que ele existe. Para você que está aí, talvez me assistindo, falando, ah, do que ela está falando? Estou falando
de uma verdade, de que Satanás é de verdade, existe. Pode dizer o nome que você quiser, diabo, capeta, mas ele é real. Ele é um anjo que caiu lá do céu. Era um anjo de luz, Lúcifer. Ele existe. E ele vem para querer destruir você. Então, cada momento que você expõe ele, nós vamos agora dar uma pequena parada aqui, uma pequena pausa, mas no próximo bloco a gente vai voltar falando sobre isso. Desses momentos quando você pode esperar ataque espiritual. Esse é um. Quando você e eu estamos expondo o nosso inimigo. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e nós vamos voltar neste tema, neste assunto. Não saia daí, porque eu sei que o Espírito Santo de Deus está falando ao teu coração. Ele está te despertando. Ele está fazendo você enxergar e ver. Quem sabe o que você está passando agora, você está começando a entender, faz sentido. Amém? É isso que Deus quer, esclarecer tua mente. Deus não quer ninguém no escuro, ninguém tateando, não. Deus não é trevas, ele não habita em trevas, ele é luz. E ele quer a luz da verdade dele na tua vida, para você entender o que está acontecendo. Amém? A luz da palavra dele. Tudo bíblico aqui. Amém? Tudo da palavra. Nós vamos agora para o nosso intervalo e voltamos daqui a pouco mais com você.